bem? Esse tapinha aí foi de homem. Quando foi a última vez que fumou um? Ah, o último foi lá na escola. É, na escola. Foi lá. Fumou um baseado? É. Deixa isso fora da sua ficha, né? É, eu sei que tem segredos, todo mundo tem. Não sabia que gostava da molhada. O quê? Da molhada. Ele. Charles. Pó de anjo. PCB. Primos. Pidor. Foi o que você fumou. Foi o que fumou, nunca tinha provado? Não, nunca fumei isso. Agora fumou. Eu não, mas você sim. Merda. Essa não. Desse jeito vamos fazer o exame de urina e me despedir. Tenente da cobertura, sabemos uma semana antes. Ai, não. Merda. Bum! Por que você fez isso comigo? Ah, você é adulto, ninguém mandou você fumar, filho. Tomou uma decisão agora, hein, cara, né? Não coloquei uma arma na tua cabeça. Sacanagem. Merda. Vem, se controla. É a casa do informante.